Foi realizada a quarta edição da Conferência Intermunicipal da Cultura. O tema desse ano é Democracia e Direito à Cultura. A quarta Conferência Intermunicipal de Cultura, que foi realizada na sede da Ardoce, Associação de Municípios da Microrregião do Médio Rio Doce, teve como foco a democracia e o direito à cultura. O objetivo do encontro é discutir a formulação de políticas públicas para o segmento com a participação da sociedade. O debate da conferência foi dividido em 6 eixos. São eles: fortalecimento cultural, democratização do acesso à cultura, valorização do patrimônio cultural regional, incentivo à diversidade, geração de emprego e renda e conscientização a respeito do direito à arte e suas linguagens. O principal objetivo das conferências que estão acontecendo no Brasil afora, e com um tema que já veio da discussão a nível nacional, da democratização e do acesso à cultura, é justamente isso, universalizar o acesso à cultura a todas as camadas sociais dos municípios, né, para que todo brasileiro tem acesso à cultura. A etapa intermunicipal, com participação de representantes de 21 cidades, foi a primeira da conferência. Delegados e delegadas foram eleitos para representar a região leste na fase estadual e depois em âmbito nacional. A diretora de turismo de Governador Valadares, Bettina Tassis, esteve presente. A palestra ministrada por ela contou como o setor cultural da cidade tem trabalhado no turismo criativo. A gente, através das rotas, através dos projetos que são de turismo cultural, como, por exemplo, gente que faz arte, que valoriza o artesão local, o afeto no mercado, que leva o museu itinerante, o GVC itinerante para o mercado, e aí a gente valoriza também as tradições. Dessa forma, valorizando o artista, valorizando a tradição, valorizando o nosso patrimônio, a gente potencializa a geração de renda através da economia criativa. Letícia Firmato não estava satisfeita. Ela disse que teve a inscrição na conferência cancelada de última hora e teceu críticas à organização do evento. Eu tive a minha inscrição para participar dessa quarta conferência aqui cancelada. Eu recebi um e-mail falando que a minha inscrição foi cancelada por falta de espaço físico. E aqui, nesse local, tem 76 lugares apenas. Para uma conferência intermunicipal, é insuficiente. A queixa da jovem foi resolvida. Ela e as pessoas que a acompanhavam acessaram a conferência. Um dos principais pontos do debate foi a recém-instaurada Lei Paulo Gustavo, que prevê o repasse de quase 4 bilhões de reais aos estados, municípios e o Distrito Federal para investimento em cultura. Ramon, integrante do SEBRAE, analisa as discussões como positivas, principalmente no que diz respeito à integração das entidades com foco no desenvolvimento regional. Isso direciona políticas públicas em nível regional e também posiciona de como o SEBRAE vai atuar, porque aqui a gente vai ver as demandas, vai identificar necessidades e poder formatar projetos para atender essas necessidades dentro daquilo que o SEBRAE atua, que é o desenvolvimento do empreendedorismo, de capacitações relacionadas às atividades econômicas dessas pessoas.